Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Tô muito ansioso pra chegar na igreja, finalizar esse dia aqui, é tudo certo aí. Things define what's within. Que hoje eu tô muito feliz porque você é uma pessoa muito especial na minha vida, é um anjo e eu te amo. Of the superficial. Eu, Davidson, te recebo, Jaqueline, por minha esposa. Some people search for a fountain. Eu, Jaqueline, te recebo, Davidson, pro meu esposo. If I